Vocês dá o like lá e se inscreve no canal, beleza? Isso aí. Tiagão aí, ó. Projeto aí da Saveira aí, ó. Dejaz aí fazendo nossa caixa. Diego Lanterneiro Momental Júnior na função, ó. Aí, lá e vem, ó. E vai dar só problema esse evento aí, ó. Vocês viram aí, né, galera? O cara querendo roubar minha cena aí, né? Querendo abrir meu vídeo aí. Pra vocês verem que um dia eu pego meu carro aí. Mas é isso aí, galera. Estamos aí com o vídeo top mesmo. Pra você que acabou de chegar, mano, inscreve aí. Bora arrebentar esse projetinho novo aí. De muitos likes. Deixa o like. Compartilha com os amigos. Compartilha pra geral aí. Bora fazer esse projetinho bombado. Projetinho do carnaval. Vamos apelidar aí projetinho do carnaval. Esse projeto vai dar o que falar, mano. Carnabom, a galera da Garagem 540 vai descer em peso. E o trem vai truvar lá mesmo. Problema, hein, mano. Quem lembra dessa veirinha quadrada finalizada? Tava no acrílico, né, mano? 16 grave. Agora, se eu não me engano, é a traseirinha de 69, 6, 69 atrás e duas Twitter. E as portas, cada uma 10. Diminui o grave pra dar uma litragem top. Aquele grave top também. Esse aí, bora pro vídeo. No vídeo eu vou estar explicando direitinho. Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria nós, saberás naquele pique. E de primeira vista uns falam que não existe. Talvez foi uma mirada. Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Pra você que é novo, já vai escrevendo aí. E hoje estamos aqui na Garagem 540 com altos projetos top pra vocês. Então, bora lá mostrar pra vocês os projetinhos que tem hoje aí, as regulagens que tem aqui. Top aqui na Garagem 540. Fica com o vídeo. Deixe sugestões de vídeo pra nós aí. E segue nós nas redes sociais. Tamo junto, bravo. Só regulando, hein, família. Trocando as caixas pro carnaval estralar, hein. Luzeira tá aí, ó. Daquele naipe. Top. Tirou a caixa aqui, ó. Pra conferir tudo, se tá tudo certinho pra estralar no carnaval. Conferir as baterias, montou aqui. É bom, mano, você ter que conferir, mano, antes de ir pro lugar, né, que você vai tocar, pro lugar que você vai viajar. Bom você conferir o carro, bom você conferir tudo, tá tudo certinho, pra não ter nenhum problema. A caixinha tá aí, ó, top. Essa veirinha tá aí, com mais projeto. Tá brincando com o brinquedo, hein. Agora ela vai vir com novidade, hein? Inscreve no canal pra não perder. Novidade. Vem cá. Caixa anterior dela aí, ó. Já era. Agora vai vir projeto novo. Braba. Projeto novo, hein? Ah, vai gritar? O cara tá tirando. Cheia. Essa veirinha tá aí, daquele lá, hein? Bom que não adianta lavar no tempo de chuva, né? Fica suja mesmo. Braba. Eu acho que a galera nunca viu o som dela, não. Galera do canal, não. Não é possível. Só pegou o projeto dela montado aqui, onde nós vamos fazer um vídeo só dela tocando. Entendeu? Fazer um videozinho dela, Não sabe quando você tiver aí, nós estrala. Fazer um videozinho com ela top. Já aproveita e já tirar aquelas fotos. Bom, que tempo de chuva não adianta lavar, não. Só fica. Adianta, não. Você passa num bar, num lugar e fica sujo. Não é lavar hoje, né? Choveu hoje de manhã, agora tá com medo de chover mais tarde, né? Ei, braba. Às 20.
Cara do Shimu tá aí. Os ajustes. Cana bom, hein? Daquele modelo. Porta-modo. E dela. Suspensão agora tá descendo mais rápido, mano. Agora o Dejaci tá trabalhando na nova caixa aí, ó. Só ansiosamente esperando pra tocar. É isso aí, família. Um vídeozinho pequeno só pra mostrar mesmo os projetinhos que tá aí. Eu vou ver se eu tirar uma foto aqui, ó, pra ser a capa do vídeo. E 2020 vem com tudo. Daquele modelo. Ó, Batatinha tá aí. Vai gritar? Mostrei não, né, galera? Caixinha aí, ó, esse desse, ó. Top. 8 Snake. E 2 Quicksilver. 4 Item braba. Também estrala, menino. Eu já vi ela tocando. Fala demais. Os alto-falantes aí tá aí na Severinha. Os mesmos. Tigre áudio completo. Voz e grave. Como eu te amo, amor, nem parece que você me dá. É porque gostamos mais assim. E me botar afim. Pentada hoje tem de novo. Pela sua data que você ama. Como eu te amo, amor, nem parece que você me dá. Eu quero ver qual que mais mexe. Deixa a onda bater, o corpo esquentar. Deixa minha boca sem pressa de terminar. Deixa a onda bater, a noite virar. Que hoje o dia acaba só quando a gente acaba. AK, though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Just when I frequent the spots that I'm known to rock. You hear the bass on the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say When I call